produz. Passar todas. Vai. Vamos só com duas, vai. Só com. Não, se eu jogar assim, vai. Vamos só com duas, vai. Vamos jogar daquela mesa lá que bate esse tempo. Não, daí quebra o cofre. Ah, não dá. Claro que não. Vamos com duas para ver só, vai. Vai.